Olá a todos, eu sou Edmilson Souza e sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo. E bem pessoal, no vídeo de hoje, vou fazer aqui um unboxing de uma placa gráfica. É uma gráfica que eu queria agora, por enquanto. Não é dos melhores que há no mercado, mas também não é dos piores. Eu posso dizer que essa placa é aquela placa que é custo-benefício. Pelo valor que tu podes comprar isso aqui, a segunda mão, é um preço que é mais baixo que o 1050 Ti, por exemplo, e esta gráfica aqui tem melhor desempenho em relação a 1050 Ti. E pessoal, esta placa aqui roda qualquer jogo da atualidade, qualquer jogo tu pões a rodar com essa placa aqui, é claro que roda. E também não te esqueças que precisas de ter uma boa memória RAM e um bom processador também. E bem, sem mais enrolação, vamos para o unboxing desta placa gráfica, uma GTX 970. Ok. Aqui. Um CD das drive e papéis. Aqui está o menino, tem pinta. Bem, aqui não tem nada. Esta GTX 1070 Turbo, vamos ver aqui, tem aqui conector de 8 pinos, tem aqui duas entradas DVI, um HDMI e um DisplayPort. Sim, HDMI e DisplayPort. E pronto. É toda branquinha, é bonito, é. Ela tem 4 GB, é DDR5 e pronto. O resto das especificações eu boto aqui na tela e podem ver. Se quiserem, deem uma pausa e ver. E é isso, pessoal. Vou deixar aqui um trechozinho aqui da apresentação dessa gráfica, que é para vocês verem ela assim melhor. E por hoje é tudo, pessoal. Até o próximo vídeo. Girlfriend, you gotta learn to fight. Girlfriend, you gotta get it right. Keep your eyes on the prize. Girlfriend, you gotta get it right. You gotta want it with all your might. Girlfriend, you gotta learn to fight. I know you're gonna be alright. You wanna make your way in this crazy world. Step up, girl, you got what it takes. They always say don't make waves. Don't you listen, no. You gotta speak up, speak up. You gotta dare and speak your mind. Eu quase que me esquecia de uma coisa também. Fica atento ao canal porque dentro de breve vai haver sorteio, giveaway para todos os inscritos no canal. Fica atento. Bem, agora sim. Tchau, tchau.